Oi, gente, sejam bem-vindos ao canal da FAB. Hoje eu vou estar mostrando para vocês como é que vocês podem estar higienizando, limpando a sua bombinha, tá? Que a gente utiliza bastante com os poros e aqui dentro fica tudo sujo, né? Quem nunca teve a curiosidade de abrir, aqui dentro fica cheio de resíduo de pó, né? Porque você vai misturando e aí vai ficando aqui dentro. Tá? Então ela desmonta, você não precisa jogar fora quando começar a enganchar, que vocês sabem que ela engancha, aqui começa a ficar seco por conta dos poros que tem aqui dentro, tá? Aí aqui ela tá bem sujinha, como vocês podem ver, e aí eu vou estar mostrando para vocês como é que vocês vão higienizar ela, tá bom? Então primeiro a gente vai tirar aqui essa parte e a gente vai colocar só água aqui dentro, primeiro água corrente mesmo. Só para dar uma limpada nesse cano, para tirar o grosso. Então a gente borrifa normal. Borrifou. Agora você vai vir com a solução alcoólica neutra, tá bom? Que ela vai ser essencial para fazer a higienização dessa bomba. Além de lubrificar esse caninho que fica aqui, tá bom? Se tiver resto de pó nele, ela vai expulsar. Então, a gente coloca uma quantidade boa aqui dentro. Não precisa encher. Coloca. E aí vai fazer a mesma coisa. Vai dar uma balançada e borrifar para tirar todo o grosso. Borrifa. Além de limpar tudo, né, gente? Ela vai estar higienizando. E aí a gente deixa aqui esse restinho. Agora a gente vai desmontar, tá? Desmontar, que eu digo, é tirar essa parte aqui que é acoplada nesse cano. Então, essa parte você precisa tirar com uma faca, alguma coisa que você consiga puxar. Um pouco difícil, mas dá pra fazer. Então, aqui saiu fácil. Aí, olha só como é que ela fica por dentro. Olha isso, como tá suja. A gente vai dar uma limpada nela, ó, aqui no fundo. Ela tá cheia de resíduo. Tá? Então primeiro você vai passar só água mesmo nessa parte. Só água, ó. Você pode passar também detergente, uma esponja só para tirar. Às vezes você borrifa para fazer bolo aveludado, fica leite, fica pó. E aí isso aqui dá para lavar tudo, tá? Passa um pouco. Agora aqui dentro também a gente vai colocar água. Olha só, tá saindo aqui tudo azul. Aí, coloco o dedo aqui no final, só pra não cair a solução que eu vou colocar aqui dentro, tá? Essa solução que sobrou aqui no potinho, a gente vai jogar aqui pra dar essa higienizada. Você coloca o dedo aqui, se você quiser, você pode tirar também esse caninho, ó, ele sai, tá? Esse aqui sai tudinho. Aí você coloca o dedo, joga aqui dentro. Dá uma balançada, tá? Porque tá aqui no final, né? Ele vai soltando. Agora aqui, ó. Vejam como solta tudo. Ó. E aí você vai repetindo, tá? Esse processo, que ele vai soltando aos poucos. Aí você vem com a sua escovinha, você pode passar detergente neutro também. E vai colocando até lá no fundo, pra poder encostar. Meu dedo tá aqui tapando pra não sair por esse lado. Joga aqui de volta. Ó. E isso ela vai tirando tudo. Vai jogando água. Porque fica muito pó colado aqui, sabe, gente? Então vamos colocar mais um pouco. Ainda tem um restinho aqui que eu tô vendo. Então, de novo. Joguei todo o restante. Pronto.
Você passa na lateral dela também, tá? Passa nela todinha. Balançou. Pronto. Jogou fora aqui, ó. Ela já tá bem mais limpa, como vocês podem perceber, que ela sai tudo. Essa solução, ela é muito boa. Tem várias funções, gente. Além de limpar a bombinha, borrifar, limpar o prato. Então, aqui se vocês quiserem, ó, aqui até sair um pouco do azul, vocês podem passar aqui também. Essa borrachinha, ela sai. Ó, tá vendo como tá suja aqui dentro? Você pode deixar de molho, você pegar uma panelinha, né, um recipiente, colocar aqui um pouco da solução, colocou aqui, ó, deixa ele aqui de molho um pouquinho, deixa ele lá descansando, depois você vai lá e tira, entendeu? Que ele solta tudinho, olha só. Aqui, ó, os restantes que tinha, ele sai tudo, ó. Aí você vem com a escovinha, passa aqui no meio também. Olha só. Ela sai tudinho. Aí passa água corrente. Sempre com a escovinha, porque a escovinha vai chegar aonde a bucha e os seus dedos não conseguem. Então, você vai esfregando, ó, que sai tudo, gente. Tá vendo? Fica a bombinha nova. Tá bom? Aí agora, o que a gente vai fazer? Depois, você pode deixar ela descansando aqui pra escorrer, né? No escorredor. Ou você pode pegar o pano, você vai enxugar, né? Aí ela vai ficar seca aqui porque você colocou a água, né? O que é que a gente vai fazer? A gente dá uma enxugada, uma balançada para sair a água. Ó, tá limpinha, tá? Agora a gente vai pegar, colocar a borrachinha de volta aqui. Essa borrachinha às vezes fica enganchando, é porque ela não está muito lubrificada aqui. Aí o que é que você pode fazer? Você pode utilizar desmoldante ou óleo de coco, feito que eu vou usar agora. Algo que deslize aqui nessa parte para poder não ficar seco, tá? Então, o que é que a gente vai fazer? A gente vai pegar um pouco de óleo de coco e passar só aqui no, na ponta. Na ponta do cano, antes de montar ela de volta. Aí você pega um pouco, sempre que começar a enganchar, você pode fazer isso. Passou aqui com o pincel ou com o dedo, aí você vem com o restante, ó, olha só como ela já tá deslizando, ó, só porque eu passei o óleo de coco. Agora você chama uma pessoa para lhe ajudar a fechar essa bombinha que é bem dura, e aí vamos encaixar ela. Pronto? Obrigada. Aí encaixou aqui, ó. Bota o caninho de volta, tá? Caninho de volta, só quem usa com caninho, só encaixar. Encaixou. Pega o recipiente. Olha só. A bombinha está nova, ó. Super lubrificada. Uma coisa bem simples, né? Que você pode ter em casa. E utilizando a solução alcoólica neutra para fazer essa higienização, que é super importante, tá? Que às vezes com a água só não sai, porque ela fica mesmo colada nesse cano. Então a solução, ela vai ajudar bastante nesse processo, ó. E aqui, ó, deslizando normal, como se a bomba fosse nova, tá? Aqui vocês podem observar que ela tem um furinho aqui dentro, é justamente para colocar óleo. Aí você pode colocar óleo de soja, você pode colocar a glicerina da FAB também, tá? Então, assim, vocês sabem que tem muitos produtos que vai ajudar você a prolongar a vida dessa bombinha, que é super essencial para quem trabalha com os pós para decoração, tá bom? Então, essa foi a nossa dica de hoje. Espero que vocês
coloque em prática e limpe todas as suas bombinhas e não jogue mais fora, tá bom? Então, até a próxima e um beijo!